Olá, hoje gostava de mostrar a Death Star da Kenner, 1978, antiga. Aqui está. Not ali do Obi-Wan. Não está numa condição excelente, mas não está má. Tem trash compactor aqui em baixo. Tem um elevador também, cá em cima tem um elevador aqui do lado. Este lado. É, este elevador. Desce, sobe. Já estou a estragar isto. Cá em cima o look. É, é isso. Adoro. Death Star. Kenner.